Irmãos e irmãs, a quarta-feira de cinzas abre o tempo quaresmal. Somos convidados a viver intensamente este dia, através da esmola, jejum e oração, pois estas práticas nos levam à verdadeira vivência do Evangelho. Que todos os cristãos entendam o propósito da quaresma e da campanha da fraternidade, que este ano tem como tema Fraternidade e Superação da Violência, e o lema Vós sois todos irmãos. Com fé e esperança, iniciemos esta celebração cantando. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Convertei-vos e crede no Evangelho. Esta é a frase que nos convida a viver esse espírito da quarta-feira de cinzas, esse espírito de início de quaresma. Saúdo a todos que nesta manhã já vieram à Santa Missa no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe das Santas Chagas, a você que está nos acompanhando pela TV, pelo rádio, pelas redes sociais, pelas RTVs, queridos filhos e filhas, portanto, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo, com o Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos filhos e filhas, aqui nós temos, e você observa, as cinzas que serão colocadas como um gesto externo, mas muito significativo para todos nós. Essas cinzas que são os ramos que foram queimados do Domingo de Ramos. No momento oportuno, nós iremos abençoar. Lembre-se que essa cinza significa as vaidades que devem ser consumidas em nós. Por isso, não se tem um ato penitencial. O ato penitencial é o gesto de receber as cinzas. Caros irmãos e irmãs, roguemos instantemente a Deus que abençoe com a riqueza de sua graça estas cinzas,
que vamos colocar sobre as nossas cabeças em sinal de penitência. Ó Deus, que nos deixais comover pelos que se humilham e vos reconciliais com os que reparam suas faltas, ouvi como um pai as nossas súplicas. Derramai a graça de vossa bênção sobre os fiéis que vão receber estas cinzas. Para que, prosseguindo na observância da quaresma, possam celebrar de coração purificado o mistério pascal do vosso Filho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos. Quero lembrar os nossos colaboradores associados que nos permite nessa manhã de quarta-feira de cinzas estar transmitindo esta e tantas outras celebrações para enriquecimento de nossa alma e vida. Neuza Maria da Silva, de Toledo, Paraná. Maria do Socorro Diógenes Saldanha, Jaguaribara, Ceará. E Maria Luísa Silva Cicha Teobrian, Paraná. Concedei-nos, ó Deus Todo-Poderoso, iniciar com esse dia de jejum e tempo de quaresma, para que a penitência nos fortaleça no combate contra o espírito do mal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. A oração, o jejum e a esmola nos fortalecem para que tenhamos verdadeiro espírito de conversão neste tempo quaresmal que se inicia. Ouçamos. Leitura da profecia de Joel. Agora diz o Senhor: voltai para mim com todo o vosso coração, com jejum, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes. Voltai para o Senhor vosso Deus. Ele é benigno e compassivo, paciente e cheio de misericórdia, inclinado a perdoar o castigo. Quem sabe se ele se volta para vós e vos perdoa, e deixa atrás de si a bênção, oblação, libação para o Senhor vosso Deus? Tocai trombetas em Sião, prescrevei o jejum sagrado, convocai a assembleia, congregai o povo, realizai cerimônias de culto, reuni anciãos, ajuntai crianças e lactentes, deixei o esposo seu aposento e a esposa seu leito. Chorem postos entre os vestíbulo e o altar, os ministros sagrados do Senhor, e digam: perdoa, Senhor, a teu povo, e não deixes que esta tua herança sofra infâmia e que as nações a dominem. Porque se haveria de dizer entre os povos: onde está o Deus deles? Então o Senhor encheu-se de zelo por sua terra e perdoou o seu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 50, que tem por antífona: misericórdia, ó Senhor, pois pecamos todos. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Salmodiemos. Misericórdia, Senhor.
Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão do vosso amor, purificai-me, lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós que eu pequei e pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Misericórdia, Senhor, pois pecamos. Misericórdia, Senhor, pois pecamos. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, somos embaixadores de Cristo e é de Deus mesmo que exorta através de nós. Em nome de Cristo, nós vos suplicamos, deixai-vos reconciliar com Deus. Aquele que não comete nenhum pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele nós nos tornemos justiça de Deus. Como colaboradores de Cristo, nós vos exortamos e não receberdes em vão a graça de Deus, pois ele diz: no momento favorável eu te ouvi e no dia da salvação eu te socorri. É agora o momento favorável, é agora o dia da salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamemos o Santo Evangelho cantando. Palavra de salvação. Somente o céu tem pra dar. Por isso, meu coração se abre para escutar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: ficai atentos, para não praticar a vossa justiça na frente dos homens, só para serdes vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade eu vos digo, eles já receberam sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola,
que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como hipócritas, que gostam de rezar em pé, nas sinagogas, nas esquinas, nas praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto, para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça, lava o rosto, para que os homens não vejam que estás jejuando, mas somente o teu Pai que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Queridos filhos e amado povo de Deus, nós estamos num dia e num tempo privilegiado por da graça de Deus e uma proposta livre para que todos façamos uma experiência de conversão. Se você observar, e hoje começa a quaresma, sem qualquer crítica à continuidade do carnaval no dia de hoje, não é meu propósito, e muito menos a indiferença que se tem cada vez mais em relação às coisas religiosas. Mas felizes são vocês que estão aqui. Felizes somos nós, não porque somos mais santos ou melhores, mas porque estamos dispostos a fazer uma experiência de encontro, de intimidade e preocupados com a nossa salvação, com a salvação do nosso irmão e a melhoria do mundo. Filhos, esse é o espírito da quaresma. Por isso, a primeira leitura, que vem do livro do profeta Joel, mostra claramente, ele não diz que Deus nos obriga a uma mudança de vida. Deus é respeitoso demais com as nossas decisões. Mas ele diz: voltem-se para mim. A situação onde foi escrito o primeiro livro de Joel, eu tenho a missa do meio-dia, da 4:30, portanto, não vou, tenho outras reflexões, então aqui falarei a primeira. A situação do livro de Joel é muito parecido com o que nós estamos vivendo.
Nós estamos vivendo uma violência, estamos vivendo uma degradação moral, nós estamos vivendo uma circunstância onde a gente se pergunta, aonde vai parar? Onde vai parar isso? Onde vai parar a corrupção? Onde vai parar uma reforma na Previdência, aonde o único que vai estar sendo lesado é o aposentado e o futuro aposentado? E não percebe que a sangria está na corrupção. Pare a corrupção, o Brasil sai da crise. Do dia para o outro. Nós não estamos, o ser humano está muito preocupado consigo. Por isso, se eu estou bem, eu tenho minha casa, paguei meu IPTU, consegui que seja pagar o IPVA, consigo ter meus filhos fazendo faculdade, fazendo cursinho, nossa, cadê a crise? Cadê? E para que Deus? Para que eu preciso de Deus? Eu tenho tudo. Filhos, nós estamos vivendo umas circunstâncias e aonde vai parar? Hoje, eu diria sinceramente, pelo que eu estive me recuperando, mas estive perto de pessoas que me mostraram, eu escutei uma música esses dias, que foi um jingle de carnaval, que não devia passar hoje água cinza na testa, é na língua. O ser humano está perdendo a noção do valor da vida. Padre, isso aí eu assisto no jornal. Até nós, ontem escutamos, Guaratuba, precisou entrar a polícia para segurar os foliões. Não estou aqui para fazer crítica, mas eu só quero que você constate uma circunstância. Tem saída? Existe perspectiva? É possível nós pararmos com uma guerra civil que nós no Brasil estamos vivendo na violência? Sim, é possível. Quando aqueles que têm pararem de ficar isolados nos seus muros, e a grande maioria que não tem, perceber que é preciso escutar tanto um quanto o outro o convite de Deus. Voltem-se para Deus, voltem para mim. O povo estava nessa situação, voltem para mim, com todo o vosso coração, com jejuns, com lágrimas, gemidos, rasgai vosso coração, e não as vestes. Deus é benigno, Deus é compassivo, Deus, o nosso Deus, é cheio de paciência e misericórdia, inclinado a perdoar o castigo. Portanto, Quaresma é isso. É exatamente esse voltar-se para Deus. E o grande problema é que cresce o número daqueles que dizem, eu não preciso de Deus. Não precisa de Deus porque ainda não passou por uma doença. Não precisam de Deus porque ninguém da sua família foi vítima da violência. Não precisa de Deus porque não está vivendo na periferia existencial. Filhos queridos, esse é um tempo que, inclusive hoje no programa à noite, Rede Vida Evangeliza, eu vou falar sobre mitos, mas as verdades do que é uma quaresma. Eu diria, não te custa 40 dias, a começar de hoje, que a igreja prescreve,
jejum e abstinência de carne. Gente, se por vaidade, se por questão estética, que às vezes a pessoa, é importante se cuidar, com certeza, é importante ter uma alimentação saudável, sem dúvida, mas a motivação unicamente é estética. Hoje que a motivação não seja estética, que a tua motivação não seja outra não ser, eu vou me abster de coisas boas, coisas que me dão alegria. Para quem é vegano, pedir para não comer carne não é penitência. Mas que há quem se diz cristão que faz proposital. É uma ofensa, é uma agressão. 40 dias onde você vai se privar de algumas coisas. Agora, nesse momento, não é tempo de dizer as sugestões. Eu diria, faça penitência e se prive daquilo que tem sido a causa do inimigo agir na sua vida. Claro, coisas pequenas ajudam muito. Há quem faça sem beber álcool, há quem faça sem ver internet. Por que não fazer uma penitência? E essas também são boas, de refrigerante, etc. De não levantar a mão contra o próximo. Por que não fazer uma penitência? E aqui não vou dizer mais um exemplo, daquilo que está sendo a sua perdição. Cada um sabe, e se não sabe, peça para o Espírito Santo iluminar. Voltai-vos para Deus. E nesse ano, nós somos chamados a uma coisa, a algo fundamental na campanha da fraternidade, que veio no momento certo e na hora certa: superação da violência. Superação da violência, e a grande agressividade está dentro do ser humano. Superação da violência na minha agressividade, a superação da violência na causa das violências urbanas, rurais, superação da violência dentro de casa, superação da violência das comunidades em guerra, superação da violência que acontece nas ruas, superação da violência como um todo. O Evangelho estabelece três princípios para a quaresma: jejum, caridade e oração. Sobre isso falarei na missa do meio-dia. Mas o jejum começa hoje. Escolha algo para fazer jejum. Eu diria, e não vou contra, você quer escolher de se abster de uma bebida, uma comida? Se você quiser, faça. Porque vai te ajudar naquilo que você decidir. E ninguém lhe impõe. Hoje a igreja lhe impõe: não coma carne e faça jejum. É uma imposição. E obedeçam. E pronto. A igreja não tem democracia. Hoje não. Mas se você quiser fazer uma opção, não sou eu que vou dizer não. Mas eu queria que hoje você perguntasse: o que está sendo o motivo da minha destruição? Esse é o maior jejum de você fazer. E cada um sabe o que é. Que Deus nos ajude a conversão. E eu gostaria que nesse momento cada um refletisse um pouco. Eu gostaria que cantasse de forma lenta uma música penitencial, pode ser a abertura, mas lenta. E eu queria que cada um se perguntasse:
O que Deus está pedindo para que eu mude? O que Deus está pedindo que eu mude? O que Deus está pedindo minha conversão? Eu preciso de Deus. Eu preciso de Deus. Converta-me, Senhor. Converta-me, Senhor. Converta-me, Senhor. Na minha vida pessoal, todas as letras. Você quer ficar sem tomar café ou refrigerante ou bebida alcoólica? Parabéns. Não vou assistir novela, tá bom? Mas o Deus está te pedindo um jejum. Deus está te pedindo um sacrifício. Não o que você quer fazer. O que Deus está pedindo como sacrifício para você? Qual o sacrifício que Deus está pedindo na tua vida? Que a tua destruição convertei-vos. E crede no Evangelho. Amém. Amém. Passemos as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos: Senhor, renovai nosso coração. Senhor, renovai nosso coração. Por todos os fiéis da Santa Igreja, para que neste tempo favorável da Quaresma, se reconciliem uns com os outros e com Deus, nós vos pedimos. Senhor, renovai nosso coração. Por todos os cristãos que já acreditam no Evangelho, para que em segredo deem esmola, rezem e jejuem, nós vos pedimos. Senhor, renovai nosso coração. Pelos doentes e por todos os que sofrem, pelos pobres, pelos pecadores e pelos famintos, para que tenham quem os socorra e alivie, nós vos pedimos. Senhor, renovai nosso coração. Para que a campanha da fraternidade desperte na sociedade a vivência fraterna entre todas as pessoas, nós vos pedimos. Senhor, renovai nosso coração. Quero colocar em oração pessoas que nos pediram. Inclusive, você pode ligar nessa quarta-feira de cinzas. A nossa equipe já está em prontidão. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 21. Elisângela Maria Nascimento Lino, Guarapuava. Sueli de Souza Macedo, Diamantino, Minas Gerais. Maria Lúcia de Almeida Lima, Sorocaba, São Paulo.
Atendei-nos, ó Pai, nós vo-lo pedimos, por teu Filho no Espírito Santo. Amém. O comentarista geralmente fala agora. Filhos queridos, nós tivemos a experiência pela TV, o primeiro carnaval na TV Evangelizar, foi uma maravilha. Nós estamos preparando toda uma programação nova, com qualidade, já é bom e mais ainda. Eu queria convidá-los, quem já é associado e deixou de sê-lo, volte. Aqueles que não são, que estão acompanhando, por exemplo, Fortaleza está ao vivo, Jiparaná está ao vivo, mais de 26 RTVs e quanto estão na parabólica. Faça como compromisso, torne-se um associado. Os nossos atendentes já estão. Dentro dessa quarta-feira de cinzas, eu me torno associado hoje. Nos ajude, sozinho, vou ser sincero. Eu fico pedindo, pedindo, mas não damos conta. E sei da necessidade, porque o que eu vi, não que eu não. Existe dois tipos de passar carnaval, né? Um que você pula e um que você pula. Que você passa sem perceber. Ainda mais com minha cirurgia, não fui, não, jamais iria, né? Mas eu tive muito próximo de quem viveu. Está muito degradado. As coisas estão muito podres. Desculpa a palavra podre. A música, o linguajar, o relacionamento familiar. Pelo amor de Deus, nós precisamos um resgate. Por isso, eu acredito mais e mais na força da evangelização pelos meios de comunicação. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Eu já fiz o sermão, mas me veio uma coisa. O que Deus quer que eu faça como um sacrifício? Me veio duas coisas na cabeça. Uma sugestão. Por que você não pede para tua mulher o que você acha que eu deveria fazer como sacrifício nessa quaresma? Já tem gente se cutucando. Que tal a mulher pedir para o marido, o que você acha que é o meu sacrifício nessa quaresma? Não tenho coragem de fazer. Tudo bem, segunda opção. Escreva três coisas que você, mas não vai me dizer, eu já falei de comida e bebida. Já falei que você faz o que você quiser, mas isso não é o mais importante. Escreve três coisas que você acha que deveria fazer. Joga na mesa e sorteie uma. As mais difíceis. Aí Deus vai estar agindo. O que Deus quer de você. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Ligue agora. Agora, cantemos. Neste tempo quaresmal, ó Deus, a vida, a tua igreja se propõe a superar a violência que está nas mãos do mundo e só do íntimo de quem não sabe amar. Fraternidade é superar. Jesus disse que somos todos irmãos. Quem canta paz vem pelo caminho e cultivá-los com carinho e proteção. Não mais verá a violência em sua terra. Levar a paz é compromisso do cristão. Fraternidade é superar a violência.
Fraternidade é superar a violência, é derramar em vez de sangue mais perdão, é fermentar na humanidade o amor fraterno, pois Jesus disse que somos todos irmãos, pois Jesus disse que somos todos irmãos. Irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oferecendo-vos este sacrifício no começo da quaresma, nós vos suplicamos, ó Deus, a graça de dominar os maus desejos, pelas obras de penitência e caridade, para que, purificados de nossas faltas, celebremos com fervor a paixão do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. Amém. Você escutou o que o padre acabou de dizer? Qual o sentido de você hoje não se abster de alguma coisa? Socialmente, eu não vou entrar. Eu estou tentando apelar porque as pessoas estão insensíveis às coisas da igreja. Por que que você vai fazer as três, vai sortear? Hoje eu queria que você fizesse assim: o que Deus quer que eu faça sacrifício. Você entendeu? Tudo bem. Há quem tem o hábito de abster-se de comida, de algumas coisas na quaresma. Eu conservo. Na minha casa, por exemplo, não tem na quarta e na sexta carne. Mas também não fico botando outra coisa mais cara. Conserve isso, conserve outras práticas, mas o que é que Deus quer que seja a minha penitência? Porque volta lá a oração, para que eu domine os maus desejos. A quaresma é isso, que eu, você domine os maus desejos. Eu insisto, chega para tua esposa e diga: qual a penitência que você acha que eu devo fazer? Chega para o teu marido e pergunte. Se você não quer se expor tanto, escolha três coisas que você sabe que é uma limitação sua. Que pode ser, eu entro muito em site, que não devo. Eu sou muito fraco na questão econômica, gasto, jogo. Põe as três coisas, joga. Deus vai estar agindo. Mas Deus age em sorteio? Matias foi escolhido no sorteio, o 12º apóstolo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso, vós acolheis nossa penitência como oferenda à vossa glória. O jejum, a abstinência que praticamos, quebrando nosso orgulho, nos convidam a imitar vossa misericórdia, repartindo o pão com os necessitados. Unidos à multidão dos anjos e santos, nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do Universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso,
e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas. E não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se torne o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu. Enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças esse sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos pelo Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, providenciai, os santos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que esse sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, nosso arcebispo José Antônio Peruso, Hamilton Francisco, Pedro Fedalto, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, e de todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente na vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Abrindo esta quaresma em nossas vidas e na igreja, pedindo a graça da conversão, rezemos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo, paz e unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. O que medita dia e noite a lei do Senhor, dará seu fruto no devido tempo. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que este sacramento que vamos receber nos ajude a viver uma real experiência de conversão nesta quaresma. Você que nos acompanha, se desejar, faça a sua comunhão espiritual. Cantemos. Seu nome é Jesus Cristo, passa fome e grita pela boca dos famintos. E a gente, quando vê, passa adiante. Às vezes, para chegar depressa à igreja, seu nome é Jesus Cristo, está em casa e dorme pelas beiras das calçadas. E a gente, quando vê, aperta o passo e diz que ele dormiu embriagado. Entre nós está e não o conhecemos. Entre nós está e nós o desprezamos. Entre nós está e não o conhecemos. Entre nós está e nós o desprezamos. Seu nome é Jesus Cristo, analfabeto, e vive mendigando subempregos. E a gente, quando vê, trabalhasse, não pedisse. Seu nome Jesus Cristo está banido das rodas sociais e das igrejas, porque dele fizeram rei potente. Enquanto que ele vive, cruz é a prova desse amor. Cantemos. Bem esperado esse momento,
viesses a mim. É quaresma. Tenho esperado que me fales. Tenho esperado que estivesses assim. Eu sei bem o que me dizes. Eu sei bem que tens vivido. Sei também que tens chorado. Sei também que tens chorado. Eu sei bem que tens sofrido. Eu sei bem que tens sofrido. Pois permaneço ao teu lado. Pois permaneço ao teu lado. Ó Deus, fazei que sejamos ajudados pelo sacramento que acabamos de receber, para que o jejum de hoje vos seja agradável e nos sirva de remédio, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queiram sentar, por gentileza. Gostaria de lembrar que hoje, quarta-feira de cinzas, temos confissão, temos missa ao meio-dia, às 16h30 e às 18h, portanto, repito, meio-dia, 16h e às 18h. Você que está acompanhando pela TV Evangelizar também poderá acompanhar ao meio-dia. À noite, convido a todos a estarem comigo, depois da missa das 18h, às 18h30, Curitiba, venha comigo aqui no estúdio, e você de todo o Brasil pode acompanhar Mitos e Verdades sobre a Quaresma, Rede Vida Evangeliza. Amanhã, quinta-feira eucarística, programação normal, 7h30, meio-dia. Atenção, que amanhã, quinta-feira, quem está acostumado a vir na missa à noite, teremos a primeira missa às 18h, adoração ao Santíssimo às 19h e missa às 20h. Então, às 18h, primeira missa, adoração às 19h e segunda missa às 20h. Venha para a adoração e a missa. Aí você escolhe missa, adoração ou adoração e missa. Você tem a opção. Sexta-feira temos via sacra e faremos que se adapte como se deve fazer, mas não vamos deixar de fazer a via sacra, que é de grande importância, às 11h, e via sacra à noite. Semana que vem, missa primeiro da quaresma, cada um procure se organizar. Filhos queridos, Jesus misericordioso também nós teremos. Ah, não esqueça que o Grujic convida os jovens para o encontro que acontecerá sábado, dia 17, às 17h. Não esqueça que segunda-feira volta a noite de louvor. Já voltaram os batizados, a formação para batizados, de pais e padrinhos. E não esqueça também de fazer a sua inscrição para o 6º Retiro Nacional, que vai acontecer no dia 17 e 18 de março. Está aí, está em cima. Nós temos agora a bênção de casamento. Devanil e Juliana, 20 anos de casados,
Vocês são de Curitiba? Qual bairro? Sejam bem-vindos, deem as mãos, por favor. Abençoai e santificai este casal, os seus 20 anos de matrimônio, derramando graças e bênçãos do céu por Cristo, Senhor nosso. Um pequeno mimo de nossa paróquia, uma salva de palmas. Filhos amados e queridos, vamos ficar em pé, quem quiser de joelhos, e façamos a oração. Nós não esqueçamos, é quarta-feira, de Nossa Senhora de Guadalupe. Por favor, tem um livrinho aqui. Vamos fazer a novena, porque toda quarta-feira nós temos a oração de Nossa Senhora de Guadalupe. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai pelos doentes e desempregados. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai pelos doentes e desempregados. Ó gloriosa Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira das Américas, Tu és a nossa Mãe compassiva, curai nossas penas, nossas misérias e dores. Acolhei-nos no aconchego do Teu manto, escutai, Mãe, as nossas preces. Coloque a sua intenção. Amparai os doentes e desempregados. Abençoai nossos filhos. Abençoai nossa casa e as nossas famílias, protegendo nossos filhos, livrando-os das maldades e dos perigos deste mundo. Guardai nossos lares, escondendo-os dos olhos do mal. Que neles o nome de Deus seja sempre invocado com respeito e amor. Que os seus mandamentos sejam observados com fidelidade. Que vosso bendito nome, ó Mãe querida, seja sempre lembrada com muita devoção. Que a palavra de Deus seja sempre meditada e seguida todos os dias de nossa vida. Que a nossa obediência a Teu Filho Jesus exale tal qual rosa um perfume de santidade. Amém. No sétimo dia, página 21. Virgem de Guadalupe, de honra e glória, o Senhor vos revestiu. As rosas e as estrelas, a beleza e o brilho envolve a vossa doce humildade. Ó Mãe, ensinai-nos a revestir de real dignidade a vida do nua e machucada dos enfermos, desempregados e de todos nossos irmãos mais necessitados, que eles perseverem a sinceridade, confiança, firmeza e determinação para lutar por uma sociedade onde todos tenham oportunidades iguais. Amém. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai pelos doentes e desempregados. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai pelos doentes e desempregados. Queridos filhos e filhas, vamos ficar em pé. Iremos para a bênção final. Vou omitir a bênção, a aspersão da água benta, porque o rito já está estendido bastante. Vamos à bênção e depois recebamos as cinzas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Pai de misericórdia, conceda a todos vós, como concedeu ao filho pródigo, a alegria do retorno à casa. Amém. O Senhor Jesus Cristo, modelo de oração e de vida, vos guie nessa caminhada quaresmal a uma verdadeira conversão. Amém. O Espírito de sabedoria e fortaleza vos sustente na luta contra o mal, para poderdes com Cristo celebrar a vitória da Páscoa. Amém. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso recaia sobre vós, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Aqueles que estão em casa, uma boa quarta-feira de cinzas. Aos que estão aqui, recebamos as cinzas. Mas você que está acompanhando, não deixe de ir à missa das cinzas. Cantemos. Agora é tempo de pesar e de temor.
nossa morte, já não sejas pecador, filho, a porta dessa morte, já não sejas pecador. Passam meses, passam anos, sem que busques teu Senhor. Pecador.